Tá aí, rapaziada, eu coloquei o compressor grandão na frente do motor 352A. Estamos finalizando aí alguns ajustes aí. Agora quem faz A é ele, viu? Tô mostrando aí como é que ficou, ó. Olha aí, ó. Tudo certinho já, funcionando. Depois eu vou fazer um vídeo dele enchendo o balão pra você ver como ficou bem mais rápido. Não.